Olá, meu aluno querido, tudo bem? Vamos começar mais uma incrível aula de matemática, aula 7. Qual é o número do quinto ano, volume 3? Vou aprender sempre. Mas antes da gente começar, já vem aqui embaixo do vídeo, deixa o like, isso ajuda muito o canal. Compartilhe essa aula com a sua professora, com seus colegas de sala. E lembre-se, se inscreve no botãozão vermelho que tem aqui embaixo, ativa o poderoso sininho das notificações para você receber todas as aulas aqui do canal. E já compartilha lá no WhatsApp, no Facebook, e convida o pessoal aqui para o canal. Se você ficar com dúvida durante a aula, já sabe, né? Comenta aqui embaixo no final do vídeo para eu poder te ajudar. É importante que você faça essas três etapas: curtir, se inscrever e ativar o sininho para o YouTube entender que vocês estão gostando da aula e assim ele vai recomendar o canal para outros alunos. Então já faça isso, ajude o canal a ajudar outros alunos, tá certo? E se você não conhece o clube de membros aqui do canal, vem aqui embaixo na descrição do vídeo e conheça as vantagens de se tornar um membro do canal. Vamos começar. O que vamos aprender? Nesta aula, vamos reconhecer a igualdade entre dois termos quando adicionamos, subtraímos, multiplicamos ou dividimos cada um dos membros por um mesmo número para encontrar o termo desconhecido em uma sentença matemática. Número 1. Felipe e Carol gostam muito de ler livros. Na sala de leitura, eles estavam conversando sobre os livros que leram durante as férias de julho. Eles começaram a conversar sobre a quantidade de páginas que cada um leu. Analise o diálogo entre eles e descubra quantas páginas cada um leu nas férias. Então, temos aqui o diálogo do Felipe. Eu li um livro muito legal. Terminei de ler em 4 dias. No primeiro dia, eu li 20 páginas. No segundo dia, metade do que eu li no primeiro dia. E no terceiro dia, o triplo de páginas que eu li no segundo. Então, vamos entender aqui, ó. No primeiro dia, ele leu 20 páginas. No segundo, ele leu metade. Então, vamos lá. Primeiro foi 20. No segundo, metade do que ele leu no primeiro. Então, metade de 20 são 10. E no terceiro dia, ele leu o triplo do que leu no segundo. Então, o segundo dia foi 10. No terceiro dia, então, será 30. Então, significa que Felipe leu 60 páginas. 20 mais 10, 30. E 30 mais 30, 60. Muito bem. Vamos ver agora a Carol. O meu livro também era muito legal. Eu li em menos dias que você. Ontem eu li metade do livro. Então, ó, a gente já sabe que ela leu metade. O que vier pela frente é a outra metade. Vamos ver. Hoje eu li 10 páginas. E ainda faltam mais do que o dobro disso para eu terminar. Então, está dizendo aqui, ó, hoje ela leu 10. E falta mais do que o dobro disso. Então, o dobro de 10 são 20. Olha só um detalhe aqui, ó. O livro, ele está um pouco confuso nessa parte, porque falta mais do que o dobro. Mais do que o dobro dá mais do que 20. Só que o livro não deixa claro quanto. Então, a gente vai assumir aqui, ó, o dobro de 10, tá? Então, o dobro de 10 são 20. Então, está dizendo o seguinte, ó, vamos agora entender o geral daqui do que a Carol disse. Ela já tinha lido metade, depois ela leu 10 e depois o dobro de 10. Então, ó, 10 mais 20 são 30, significa então que a outra metade são mais 30. Então vamos colocar aqui, ó, que vai dar um total de 60 páginas também. Então a Carol e o Felipe, eles leram 60 páginas cada um. Muito bem, vamos agora ver o que o exercício quer que a gente faça com essa informação. Letra A. Quantas páginas cada um leu? Quem leu mais páginas? Felipe ou Carol? No caso aqui, os dois leram a mesma quantidade, né? A gente viu que o Felipe ele leu no primeiro dia 20, depois no segundo dia 10 e no terceiro dia 30. Então vamos marcar aqui de novo. Primeiro dia foram 20 páginas mais 10 e depois o triplo, 30. Que totalizou em 60 páginas. Agora vamos ver o da Carol. Então a Carol disse que ela leu 10 páginas, depois o dobro, 20,
E ela disse que tinha lido ainda a outra metade. Então, ó, significa que uma metade são 30. E a outra metade são mais 30, que também totaliza em 60. Então, vimos aqui, ó, que os dois leram a mesma quantidade de páginas, 60 páginas. Agora, na letra B, escreva uma sentença matemática. Agora o negócio fica interessante. Agora sim, fica legal. Nós vamos escrever uma sentença que indica a quantidade de páginas que cada um leu. Começando pela do Felipe. Então, olha só. Felipe. Vamos escrever a sentença aqui e vocês vão entender, então, o que é a sentença. Vamos lá. Felipe leu 20. Olha só. Muito bem. Lembrando, a sentença matemática é exatamente o que eu fiz aqui, ó. A gente vai colocar aqui embaixo agora um pouco maior. Então, ele leu 20 mais 10. Então, ó, estou formando a minha sentença. Mais 30. Isso aqui é igual a 60. Tá bom? Então, temos a nossa sentença matemática. E o da Carol? Carol. Então, nós vamos trazer para baixo essa sentença matemática aqui. 10 páginas mais o dobro, que foram 20 páginas, mais 30, que era a outra metade, que totalizou em 60. Muito bem. Olha só, então está marcadinha a nossa sentença matemática. Agora, na letra C, está falando o seguinte, ó. Se Felipe e Carol tivessem lido no primeiro dia a terça parte do total de páginas lidas durante as férias, quantas páginas teriam lido no primeiro dia? Escreva uma sentença matemática para representar a quantidade de páginas. Agora, ó, vamos lá, que eu quero mostrar para vocês um detalhe e também retomar uma aula, um conhecimento que a gente já aprendeu lá no livro do EMAI. Então, aqui eu vou trazer de volta esse conceito das prioridades aqui dos sinais. Então, vamos lá. Primeiro, vamos trazer a sentença do Felipe aqui para baixo. Deixa eu só colocar o F para indicar que é do Felipe. E eu vou escrever aqui, ó, 20 mais 10 mais 30. Muito bem. Então, ó, trouxe para baixo a sentença dele. Agora tem um detalhe, ó. Tá dizendo a terça parte. Então, a gente precisa dividir o resultado disso por 3 para conseguir fazer a terça parte. Só que tem um detalhe agora, ó. Vamos lá. A dica está aqui, ó. Lembra que a gente já estudou que a prioridade dos sinais fica assim, ó. Primeiro, a gente resolve o que está dentro de parênteses. Segundo, a gente resolve multiplicação e divisão. E terceiro, a gente resolve, vou colocar aqui, ó, terceiro, adição e subtração. Então, a prioridade segue nessa ordem. Olha só, nós temos agora, para encontrar a terça parte, uma divisão. O que que vai acontecer então? Por mais que a gente comece o exercício aqui, ó, 20 mais 10, não é 20 mais 10 que a gente vai fazer na ordem. Na verdade, o exercício vai obedecer à seguinte regra: resolver primeiro divisão. Então, ele vai dividir 30 por 3, que vai dar 10. Olha só, isso aqui daria errado, tá? Eu estou mostrando por que isso aqui daria errado, ó. Ele vai dividir o 30 por 3, vai dar 10. E aí, ele vai somar agora as outras prioridades, que são a adição, ó. 10 mais 20. Olha o que vai acontecer aqui, ó, se a gente faz desse jeito. 20 mais 10, 30. E 30 mais 10, 40. Então, ó, mudou a quantidade total de páginas, que era 60. Para que isso não aconteça, a gente tem que manter certinho a quantidade de 60 páginas. O que a gente faz? A gente coloca os parênteses na nossa sentença, para que a regra matemática
prevaleça da forma que a gente quer. Ou seja, a gente não quer o número 60 como resultado, então tem que colocar aqui, ó, toda essa nossa sentença dentro de um parênteses, porque aí na regra matemática entende-se que primeiro vai fazer esse cálculo aqui, ou seja, vai resolver aqui, vai dar o resultado de 60. E depois que vai dividir 60 por 3, tá? Tá certo? Então, expliquei, retomei esse conhecimento, vamos continuar o exercício. Então, fica assim o nosso exercício. Ó. Felipe, a gente escreve a sentença assim, ó, dentro de parênteses 20 mais 10 mais 30, que dá 60. Tá aqui, ó. E depois, divide por 3 tudo isso. Então, vou colocar agora aqui, ó, esse 60 dividido por 3 aqui na frente. Então, significa que essa sentença aqui dividido por 3 vai dar igual a 60. Então, ó, o que está aqui dentro do parênteses vai dar o resultado 60. E agora, eu levo para cá, ó, esse dividido por 3, dividido por 3. Deixa eu tirar essa anotação aqui. Muito bem. Legal, até aqui ainda a nossa conta não está resolvida. Eu só estou fazendo igualdades por enquanto. Agora sim a gente resolve. Quanto que são 60 dividido por 3? 60 dividido por 3 vai dar 20. Então, olha só agora. Deixa eu tirar essa anotação aqui. Então, significa que 20 mais 10 mais 30 dentro do parênteses vai dar 60. E 60 dividido por 3, ou seja, tudo que está aqui dentro dividido por 3, ou então assim, ó, já resolvidinho, mais bonitinho, dividido por 3 vai dar 20. Então, significa que no primeiro dia, certo? Eles teriam lido 20, tá? 20 páginas. Vamos fazer da Carol aqui, ó, colocar aqui embaixo. O Czinho de Carol. Então, para a gente resolver essa sentença primeiro aqui, ó, que a gente faz? Coloca dentro do parênteses. Então, 10 mais 20 mais 30, tudo isso que está dentro do parênteses, dividido por 3. Tudo isso que está aqui, ó, nesse lado aqui, vai dar igual a 60. Então, ó, tudo que está no parênteses dá igual a 60. Tá certo? Ó, 10 mais 20, 30. E 30 mais 30, 60. Então, está aqui, ó, tô colocando aqui. E agora eu levo para lá, ó, a minha divisão. 60 dividido por 3, que dá 20 também. Então, a Carol teria lido 20 páginas no primeiro dia, tá certo? Muito bem. Número 2. O professor José percebeu a discussão dos estudantes e propôs um desafio: descobrir o valor desconhecido. Analise a situação a seguir e descubra você também o valor desconhecido. Cláudio está lendo um livro e já leu 45 páginas. E ainda faltam 20 para terminar. Renata já leu 15 páginas do mesmo livro e ainda faltam algumas para terminá-los. Quantas páginas falta para Renata acabar de ler o livro? Aqui está bem fácil, né? Está dizendo que a Cláudia, ela está lendo um livro. Ela leu 45 páginas. E para terminar, falta mais 20. Então, para a gente saber o total de páginas do livro, a gente soma os dois valores. 5 mais 0 vai dar 5. E 4 mais 2 vai dar 6. Que deu um total, então, de 65 páginas. Aí está dizendo o seguinte, ó, a Renata ela já leu 15 páginas e é o mesmo livro. Então, a gente sabe que o livro tem 65 páginas. Então, agora, ó, no cálculo da Renata, o livro tem 65 páginas e ela já leu 15. Então, a gente subtrai 15 aqui, ó. 5 menos 5 vai dar 0 e 6 menos 1 vai dar 5. Olha só, 50 páginas. Então, ó, quantas páginas faltam para a Renata acabar de ler o livro? Está aqui, ó, 50 páginas. Tá certo? Coloquei aqui, ó, abreviado. Muito bem. Então, vamos também escrever isso aqui em forma de resposta textual. Então, olha só, podemos somar 45 mais 20, que foi o que a gente fez aqui, ó.
que deu 65. E como a Renata está lendo o mesmo livro, é possível subtrair a quantidade já lida. Então, está aqui agora. O que está falando aqui é exatamente o que eu fiz aqui. Ó. O livro tem 65 páginas e as páginas já lidas foram 15. E aí, então, nós fazemos ó, 65 menos 15, que deu um total de 50. Esse foi o nosso resultado da subtração. Então, faltarão 50 páginas para a Renata terminar de ler o livro. Muito bem. Então, ó, resolvemos aqui ó, esse problema. Vamos continuar. Agora no número 3. Agora é com você. Elabore um problema que possa ser resolvido encontrando o valor desconhecido utilizando a igualdade a seguir. Então temos aqui uma igualdade, ó, 14 vezes um número que a gente não sabe qual que é, que vai dar 42. Muito bem? Então, ó, só que vocês têm que elaborar um problema, ou seja, um texto, tá? Eu vou fazer um texto de exemplo aqui com vocês, mas vocês podem fazer qualquer outro diferente do meu que utilize o mesmo número, a mesma lógica aqui do exercício. Então, vamos lá. Nós temos o número 14 e nós temos aqui o 42. Nós temos que, então, descobrir esse número que está faltando. Já trabalhamos também em aulas passadas, aqui, ó, esse tipo de sentença que está faltando aqui, ó, um número e a gente tem que encontrar ele. Temos uma multiplicação e o contrário da multiplicação é a divisão. Então, já trabalhamos essa relação também dos sinais. Isso vai servir para resolver o exercício. Então, eu vou escrever um problema aqui para a gente poder resolver. Vamos lá. Então, ó, Renata vai participar de uma gincana escolar em que participaram 42 estudantes. Olha só, usei o número 42 aqui, ó, dei sentido para esse número, porque aqui a gente olhou aqui, ó, 42, mas a gente não sabe o que que é. Quando o exercício fala elabora um problema, agora a gente está falando que são esses 42, ó. E no meu problema que eu criei aqui, 42 representa 42 estudantes. Muito bem. Aí está dizendo aqui, ó, a professora Ana dividiu a turma em grupos com 14 estudantes. Olha só o 14 aqui, ó, agora significa 14 estudantes. Tá vendo? Então a gente já sabe agora o que que são esses 14. Quantos grupos foram formados? Ó, quantos grupos? Então a gente tem que descobrir esse número que está faltando. E tá fácil, né? A gente faz uma divisão. 42 dividido por 14. E quantas vezes o 14 ele cabe dentro do 42? Se você não conseguir fazer aqui de cabeça, você pode fazer ao lado da tabuada do 14. Olha só. 14 vezes 1 vai dar 14. Olha só. 14 vezes 2 vai dar 28. Então vamos por aqui. 14 vezes 3 vai dar quanto? Vai dar? Pensa aí um pouquinho. Ó, se você acrescentar 10, dá 38. Mais 4 vai dar 42. Olha só, chegamos no número que a gente quer. Então, 14 vezes 3 deu quanto? 42. Então, vamos colocar esse resultado aqui. 42. E agora a gente faz a subtração. 2 menos 2 vai dar 0 e 4 menos 4 vai dar 0. Significa então que o nosso número aqui, ó, que está faltando nessa sentença, é o número 3. Então ficaria assim a nossa multiplicação aqui, ó. Vou pôr pro lado aqui, tá? 14 vezes 3, que é igual a 42. Muito bem, olha só, bacana. Resolvemos, criamos aqui, né, o nosso problema e já resolvemos também, tá certo? Se você assistiu a aula até o final, já sabe, coloca aqui embaixo para mim nos comentários a hashtag qual é o número para eu saber que você assistiu a aula até o final e também já deixa o like aqui embaixo, isso ajuda muito o canal, faz com que o YouTube recomende o canal para outros alunos. Se inscreve nesse botãozão vermelho que tem aqui embaixo, ativa o poderoso sininho das notificações para você não perder nenhuma aula. Compartilhe essa aula com a sua professora, com seus colegas de sala, manda para eles no WhatsApp e no Facebook. E lembre-se,
Convido o pessoal para cá para o canal para eles também fazerem o exercício. É importante que você faça essas três etapas que eu falei. Curtir, se inscrever e ativar o sininho. Assim o YouTube vai entender que você está gostando da aula e assim o YouTube recomenda o canal para outros alunos que ainda não fazem parte aqui da nossa turma. Tá certo? Então faça isso, me ajude a levar a aula para outras pessoas também. E se ficou com dúvida, comenta aqui embaixo para mim qual é a sua dúvida para eu poder te ajudar. Um grande abraço e até a próxima aula!